E agora eu vou estar desmontando essa porta, entendeu? Pra gente ver qual é o dano, o que tá acontecendo aí, ok? Tá fazendo um barulhinho. Parece que tem alguma coisa solta. Ó, coisa solta no carro. Vou desmontar e já vou mostrando pra vocês aí passo a passo da desmontagem, ok? Primeiramente nós vamos abrir essa porta. Ela é toda grampeada, ok? Sendo na parte de cima, entendeu? E voltando na parte de baixo, a lateral, entendeu? Toda a parte de baixo dela também, ela é toda de grampo, ok? E aqui no braço, onde o pegador, a gente tem 2 parafusos aqui e um parafuso, se eu não me engano, aqui. Pra gente tirar esse parafuso, basta a gente vir com uma chave fininha, chave de fenda, entendeu? Colocar aqui, ó, entendeu? E vir soltando, ó, conforme tô fazendo aqui, ok? Ok, vamos soltando aqui. Olha como é que solta, beleza? Vai indo, entendeu? Tá soltando. Aqui, mesma coisa. Tá vendo aqui, ó? Ele vem com a chave, já vem soltando, ó. Tudo de grampo, ok? Ó, entendeu? Aí agora a gente vai retirar aqui e vamos mostrar em seguida, já tirado. Já está aqui as 2 molduras retiradas, ok? Tanto a moldura do puxador, né, da maçaneta, quanto do puxador de braço, ok? Essa aqui, entendeu? Como eu falei, são um parafuso aqui, o segundo parafuso aqui em cima, ok? Parafuso aqui e o outro parafuso aqui, ok? Um aqui e outro aqui, beleza? E aqui em cima só um parafuso aqui, beleza? Somente um parafuso, só aqui. Todos eles chave Allen. Agora vamos ver qual a chave é, pra gente tá formalizando isso aí. E aqui está as 2 molduras já retiradas, ok? Essa aqui é a moldura da maçaneta, que ela é colocada aqui, ok? E essa aqui é do puxador do braço, beleza? Que ela é posicionada assim, beleza? Agora vamos ver a chave para poder a gente estar tirando essa capa, para poder a gente ver o que vai fazer. E aqui está os 3 parafusos, ok? 2 do puxador e um da maçaneta lá para abrir as portas, ok? Então estamos aí, ó, já praticamente tudo retirado. Agora a gente vai começar a desplacar a porta, ok? Vamos começar de baixo para cima, ok? Vamos aqui, ó, ok, ó, ok, ó, aqui, ó. Okay. Agora vamos aqui, ó. Aqui. Vendo? Aqui já tá praticamente tudo já. Ok. Tá. Tem um parafuso aqui ainda. Parafuso chave Phillips. Aqui, ó.
Ok? E agora é só espracar e retirar. Aí galera, como falei, ó, tirou, ok? Aqui atrás tem os fios que a gente pode desconectar, mas não é o caso, entendeu? Não vou desconectar ele, que não é necessário, entendeu? Porque eu já achei já o defeito. Olha aqui, ó, ó, na mão, ó, apertando na mão, ó, entendeu? Ó, soltando na mão e apertando na mão, ó. Eu vou apertar na mão, vocês vão ver como é que vai ficar, ó. Já vai acabar com esse barulho. Apertando a mão, ó. Beleza? Então, isso que é o problema. O problema do barulho da porta do motorista é esse parafusinho. Ó, na mão. Ó. Ó. Na mão. Ou seja, esse parafuso, galera, esse parafuso aqui, ele não vem com trava-rosca, ok? Aquelas porcas de pressão, entendeu? Mas eu vou botar aqui um produto aqui para ver se segura um pouco mais, ok? Entendeu? É isso aí. Agora eu vou mostrar montando, ok? Novamente. Isso aí. Aí galera, aí tá, ok? O parafuso tá ali. Já coloquei um trava-rosca nele, ok? Agora é só agora posicionar, ok? Ok, só posicionar e grampear ela, ok? Vamos posicionar tudo aí e mostraremos finalizando, ok? Show de bola! Trabalho concluído com sucesso. Agora nós vamos aqui, ó. Ó. Beleza? Sem barulho, sem nada. Cadê o barulho? Não tem mais barulho, ok? Esse aí é mais um vídeo que a gente fez aqui no Cronos. E tem mais vídeo vindo por aí. Esse carro já tá fazendo barulho no painel. E nós vamos procurar ver onde é, ok? E manter a galera aí informada, ok? Fiat Cronos 19, 18, 19, ok? Problema na porta, barulho. É uma porca que ela vai ela vai soltando, ok? E agora nós vamos posicionar os braços, que aqui é tudo encaixe, galera, ok? Tudo encaixe, ó. Entendeu? Tudo encaixe. Achando aos poucos, que ela é bem... Encaixando isso aí. E agora a da maçaneta. Aqui, ó. Maçaneta só. Ok? Então galera, então tá aí. Tudo posicionado, ok? Mais um vídeo aí da Road Top Car. Galera que precisar de alguma sugestão, alguma coisa aí que tá precisando fazer no carro ou aparecendo no carro de vocês, só deixar no comentário aí, ok? Tamo junto. Fui.